O mesmo criador de Yoro batendo uma por Denji, agora temos o Denji vidrado na calçola do Demônio da Morte. O capítulo começa com o Demônio da Morte explicando tudo que tá acontecendo pro Denji. Ela diz que a Yoro tá reunindo um exército de demônios enquanto elimina caçadores. Ela diz também que no momento que a Yoro encontrar o Denji, acabou. Se ela transformar o Denji em arma, ela vai ser apagada. Denji questiona o que aconteceria se o Demônio da Morte fosse apagado da existência e ela responde que ninguém mais morreria. Isso deve ser bom, né? Que nada, mano. O plano da Yoro é basicamente criar uma segunda guerra mundial infinita, velho. Pelo mundo inteiro que não conseguem morrer, que irão apenas continuar odiando umas às outras e lutarem por toda a eternidade, velho. Desde não compra essa ideia e pensa, mano, você deve estar maluca, velho. Como é que eu posso confiar em você, velho? Como é que ele pode ter certeza que ele é o Demônio da Morte, né? Basicamente levanta a roupa dela e mostra a barriga sem órgãos. Simplesmente o Denji cagou e andou pra barriga dela, velho. Ele tava focado em outra coisa. Meu brother, foram 4 páginas só focando no Denji olhando pra outra coisa lá, velho. Ficou tão vidrado que ele acreditou na história.